E agora, né, você consegue fazer um voo aí em FPV com o Mini 3 Pro, né? Então a primeira impressão que eu tô tendo aqui é que eu tô voando o Avato, olha só. Aparentemente aqui a minha sensação é que eu tô voando um drone FPV, de tão travado que ele é. O drone não sai de lado em nenhum momento, né? Olha só, a gente consegue fazer um voo em alta velocidade, né, com o Mini 3, olha só. Pessoal, beleza? Olha só, vamos então fazer o primeiro FPV utilizando aqui o Mini 3 Pro, DJI Motion Control 2 e Google 2. Vamos voar e conversar a respeito da sensação de fazer um FPV aqui com o queridinho da DJI, utilizando aqui o Motion Control 2, o Google 2, e a gente vai conversando a respeito dessa sensação aqui durante o voo, beleza? Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreve, curte esse vídeo, compartilhe e bora voar, galera! Bom, vamos lá então. Posicionar aqui o Google. Tudo pronto. Vou tirar meu óculos de grau. Nós estamos aqui com as lentes corretivas no óculos Google, né? Já estamos gravando. Vamos decolar aqui o Mini 3 Pro e a gente vai conversando a respeito aqui durante o voo, tá? Vamos decolar aqui. Motores ativados. Pronto. Olha aí, gente. Olha só que bacana a estabilidade desse drone, né? Olha aí. Agora, ó, os movimentos laterais estão tudo ok. Movimento para cima, movimento para baixo. Bem legal. Então vamos lá, vamos fazer uma exploratória. Opa, tem que testar aqui o movimento de costas também, ó. Olha aí, aí legal, tudo certinho. Vamos lá, gente, vamos fazer uma exploração aqui. Nós estamos num lugar bem bacana, que é o parque da cidade aqui em São José dos Campos, né? E vamos fazer uma exploração aqui e vamos conversando a respeito desse novo modo de voo, né? Tá, vamos brincar aqui passando no meio dessas árvores aqui. Tem uma criançada aqui, ó, olha só que legal. Dá para fazer um movimento lateral agora, olha, ó, fazendo um movimento de um lateral, olha só, com o Mini 3. Oi! A menininha assustou ali. Vamos continuar brincando aqui. Tem bastante árvores para a gente entrar no meio aqui. E agora, né, você consegue fazer um voo aí em FPV com o Mini 3 Pro, o Motion Control 2. Olha só, gente, a sensação aqui aparente aqui é que eu tô voando o DJI Avata, viu? Tá bem bacana. Bem, olha só, é um dronezinho, o Mini 3 Pro, né, gente? Ele é um drone muito travado, né? Então a primeira impressão que eu tô tendo aqui é que eu tô voando o Avata, olha só. Olha só, é um drone que não sai de lado, né? E um drone também que não sofre no vento, né? Uma das vantagens aí do Mini 3 Pro, que é um drone que não sofre no vento. O Mini 3, ele é muito resistente ao vento, né? Já o Avata, ele sofre um pouquinho no vento, né? Mas vamos lá, vamos brincando aqui. Olha só, um lugar que dá para você fazer uma exploração bem legal. Olha que maneira. Bastante árvores aqui pra gente passar no meio, né? Olha só. É, gente, olha só, que sensação legal, né? Opa, rapaz, já deu um joinha ali, olha aí que legal. Legal, olha aí, pessoal, deu uma interagida com o drone. Isso é muito bacana, né? E olha só que espaço bonito, né, gente? Olha só. E olha só que a gente tá voando aqui em alta velocidade com o Mini 3 Pro, gente. Eu confesso a dizer aqui que eu tô bem empolgado aqui, viu? Parece que eu tô voando a vata aqui, viu? Muito travadinho. Vamos tentar, vamos lá, olha só, vamos fazer, vamos sair aqui, ó, vamos passar para cá, olha aí, ó. Olha só, um dronezinho não sai de lado em nenhum momento, né? Não sai de lado, então assim, muito travado. Olha aí que bacana, ó. Fazendo a exploração aqui em alta velocidade. A gente vai brincando aqui e conversando a respeito do voo, né? Olha só, tem umas lindas palmeiras aqui. Nós estamos no parque da cidade, não sei se eu falei. Nós estamos no parque da cidade aqui em São José dos Campos, né? Que é um local muito bacana para voar. E tá tendo um evento aqui do lado de cá, então a gente escolheu ficar do outro lado ali, que é mais tranquilo, né? Mas olha só, tá tendo um evento ali na frente. Aqui na frente tá tendo um evento, olha só. E a imagem, gente, olha só que imagem bacana que é acompanhar. Eu tô aqui assim bem empolgado mesmo, porque a imagem para mim tá muito boa, tá muito legal, né?
uma imagem em alta definição aqui do Google 2. Até agora eu não tive nenhuma perda de sinal, nenhum problema de imagem, né? E assim, puxa vida, gente. É claro, gente, olha, não se compara, já vou até avisar aqui, gente, não se compara com a imagem do Magic Mask, não se compara voando aqui. O Magic Mask era uma adaptação que nós fazíamos para voar em FPV com o Mini 3 Pro, já que não tinha um óculos próprio, né? Mas agora, olha só, gente, eu tô voando aqui um drone FPV. Aparentemente aqui a minha sensação é que eu tô voando um drone FPV, de tão travado que ele é. O drone não sai de lado em nenhum momento, né? Olha só, a gente consegue fazer um voo em alta velocidade, né? Com o Mini 3, olha só. Passando aqui em vários locais, né? Olha aí que legal, ó. Olha só. E é a sensação que eu tô voando um FPV aqui, né? Eu não sei não, viu? Minha impressão aqui que tá botando... Tá deixando o avatar a desejar, viu? Olha só, gente. Olha só, a gente... Aqui não dá para passar, que tá cheio de matinho aqui, né? Mas olha aí, então o movimento lateral que a gente consegue fazer também, né? Vamos passar, vamos descer aqui, ó. Aqui tem um caminho bem bacana aqui, ó. Olha só, gente. Né? Olha aí, vamos passar aqui. Olha só, saímos do outro lado do parque aqui. Para quem não conhece o parque da cidade aqui em São José dos Campos, gente, olha só que bonito. Eu vou mostrar um pouquinho, uma imagem um pouco mais do alto para vocês, né? Olha só, tem um lago aqui, que é bem bonito esse lago. E olha só, vamos subir mais um pouquinho, fazer uma imagem aqui um pouco mais lateralizada e mostrar para vocês aqui a ilha, né? Tem uma ilha aqui também, onde aqui nós já voamos, já fizemos alguns vídeos aqui. E aqui tem também uma casa na ilha, né? É bem bacana, bem bonito. Olha só, a casa na ilha fica bem aqui na desse lado aqui. Opa, agora deu uma borradinha aqui no sinal. Vou subir um pouquinho mais o drone. Vamos subir, pronto. Olha só. Então aqui tem a casa na ilha, né? Olha que bonito. Ah, gente, eu não levantei a antena do Google. Olha só, a antena do Google estava baixada, hein? Agora que eu levantei. Acabei me esquecendo de levantar a antena aqui, pois agora eu levantei. Talvez por isso eu perdi um pouco o sinal aqui. Mas vamos lá, vamos continuar nosso voo aqui. Lembrando que nós estamos aqui com o Mini 3 Pro, o Google 2 e o Motion Controle 2 fazendo o primeiro voo em FPV aqui com esse novo equipamento, né, da DJI, depois das novas atualizações, né? Antes a DJI não tinha, né, como voar um drone tradicional deles com óculos, a não ser o Mavic Pro 1 e o Google 2, né? Ei! Nossa, gente, quase que eu bati agora. Hein? Olha só, eu achei que eu fosse bater aqui. Mas ele demora um pouco para baixar, viu, gente? Olha, quando você faz o movimento para cima e o movimento para baixo, olha só, ele não abaixa tão rápido. Então tem que tomar um pouquinho de cuidado para você não bater o drone, hein? Olha só. Olha aí a exploração bacana que nós estamos fazendo aqui. E como eu disse, eu estou bem empolgado aqui com a estabilidade do voo e a confiança que o drone está nos passando, viu? Passando aqui uma ótima confiança mesmo de voo, né? De poder passar entre os obstáculos, porque tá muito travadinho, tá bem bacana mesmo. Parece até que eu tô voando o Avata, viu? Parece até que eu tô voando o Avata. Assim, ele demora um pouco para baixar. Talvez eu tenha que usar o stick aqui do controle para ajudar ele a baixar, né? Mas olha aí que legal, vamos continuar na exploração aqui. Bastante árvores aqui para você entrar no meio, olha só. Aí, que bacana. E vamos fazer um teste aqui para que vocês possam ver também, gente. Olha aí, o pessoal jogando bola ali. Olha só a velocidade do drone passando aqui, ó. Vamos fazer um movimento aqui. Ó, vamos passar aqui no meio dessa árvore aqui, ó. E aí a gente vai fazer um orbital aqui, ó, também. Ó. Olha só que bacana, ó. Tá vendo o movimento lateralizado? Ó, tem uma moça ali, não vamos atrapalhar. Mas olha aí, o movimento lateral do Mini 3 Pro. Olha a confiança, gente, ó. Tá vendo a confiança que tá nos proporcionando esse Motion Controle aqui? Olha que bacana, cara. Tô bem empolgado, gente. Parece que eu tô voando o Avata, viu? Olha aí. Mini 3 em alta velocidade aqui, ó. Tá em modo normal, mas ele chega. Olha só, ele chega numa boa velocidade, né? Vamos passar aqui no meio desse bambuzal aqui, gente. Ó, tem umas pessoas entrando. Ih, as meninas vão entrar ali, mas nós vamos entrar primeiro que elas, ó. Eita, nós, ó. Olha aí, olha aí. Ih, será que dá pra passar aqui? Não dá.
Não dá para passar, vamos sair. Vamos ver as meninas aqui. Cadê? As mocinhas aí. Oi! Olha elas aí. Opa, vamos dar um corridão, vamos pegar elas. Olha elas aí, ó. Oi! Assustaram com o drone. Mas, gente, olha que gostoso, cara. Tô muito empolgado, gostei. Assim, e você consegue, tá? É lógico, a gente não vai fazer um vídeo muito longo, mas é a bateria Plus do Mini 3, você consegue voar 30 minutos, 35 minutos, né? Então, puxa vida, né, cara? Olha que bacana você numa praia, você em algum local aí agora podendo fazer um FPV, né? Com longo tempo de bateria, né? Gente, que top! Estou muito empolgado, gostei bastante. Vou começar a voltar aqui para a gente encerrar. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou pedir para você deixar o like nesse vídeo, curtir, compartilhar, se possível, né? Porque, gente, olha a sensação aqui é que eu estou voando uma vata, viu? Olha só, ele é muito travado. O drone ele não derrapa em nenhum momento, né? Olha só, vou dar um cavalinho de pau aqui, ó. Com o Motion Controle 2, olha só, gente, que show, cara. Meu Deus, sensacional, cara. Olha só, sensacional. A vontade é continuar voando, né? Não dá vontade de parar de voar. Não dá vontade de parar de voar, porque realmente é muito gostoso. Aí, meu dronezinho tá muito travado, né, cara? Tá excelente mesmo. Gente do céu, que bacana, cara. Tô muito empolgado. Vamos aqui pela Copinha das Árvores pra gente voltar então. Não queria estender muito o vídeo, né? Pra não ficar muito longo. Eu acho que já tá bom de teste. Vamos ver se a gente consegue voltar aqui por cima, baixando aqui, olha aí, ó. Agora utilizando o stick também, né? Olha só. Agora a gente acabou utilizando o stick e o movimento do motion control. E vamos voltar aqui então pra gente encerrar. Vamos passar no meio do bambuzal aqui, ó. Gente, olha, confesso dizer que pra mim eu tô voando uma vata, viu? Confesso dizer que para mim eu tô voando a vata aqui de tão estável que é o drone. Muito bacana. Meu Deus, tô aqui encantado mesmo com a qualidade do voo que o DJI Motion Controle 2 aqui e o Mini 3 Pro nos proporcionou, viu? Muito bacana. Tô fascinado aqui mesmo, gente. Para mim eu tô voando a vata. Onde que eu tô? Deixa eu ver. Eu tô ali. Opa, tô aqui? Tô aqui. Tô ali. Vamos chegar aqui então para encerrar, para não ficar muito longo o vídeo, gente, ó. Maravilhoso, show de bola. Olha só, e o movimento de costas também que nós não fizemos, né? Deixa eu ver se eu consigo. Vou tirar o óculos um pouquinho. Ah, aqui, ó. Olha só, gente, ó. Ó. Olha que legal, né? O movimento de costas que a gente consegue fazer com o drone também, né, que nós não usamos muito. Mas é assim, fantástico, sensação incrível, a melhor coisa que a DJI fez até agora aqui é colocar aqui o Mini 3 para a gente voar em FPV aqui com o motion control. Lembrando que a DJI tá devendo fazer o Air 2S também conectar, viu? O Air 2S também é o AUX 3.0. Alô, DJI, vamos aí colaborar com os usuários do Air 2S também, fazer linkar aí com o óculos e com o motion control. E vamos também, eu acredito, gente, que logo logo a DJI vai colocar os controles aqui também, ó, o RC com tela, né? E também o RC padrão aí para voar, porque não é possível que eles vão deixar apenas o Motion Controle 2 aí funcionando, né, com o Mini 3. Mas tá aí, gente, ó, sensação top, tá super aprovado. Então, deixa o like nesse vídeo, gente, ajuda o crescimento do canal, curte, comenta e compartilhe. Eu vou encerrar por aqui, grande abraço a todos e até o próximo vídeo, valeu! Cara, espetacular, gente, espetacular. Eu tô maravilhado com essa sensação de voo, maravilhado. Meu Deus, cara, que top, que top. Vambora.